the same feeling. We have, when we see our flag, our name, or our Italian and Portuguese symbol, feeling the same when we see, when we saw, or when we see the European symbols. Queremos basicamente ter alguma experiência, contactar com outra cultura e também percebermos qual é os pontos turísticos e a oferta turística de Itália.